não esquecendo, deu sempre primeiro lugar. Galera, esse é o foco. Ó, galera, nós paramos aqui no poço agora aqui para fazer um shake aqui. Porque é o seguinte, a gente tem que prestar atenção. Você tá andando, você tem que prestar atenção. Deus dá visão para quem tem a visão. Né? Cortamos um carro ali agora, ali tinha dois caras dentro do carro. Aí vai daqui, vai dali, eu falei, ah, vou encostar o caminhão para tomar um café. Polícia tá aqui atrás, eu encostei no poço da frente. Os dois caras entrou aqui dentro do poço aqui de carro aqui e eu fiquei só cubando ele. Aqui, galera, ó, vou mostrar pra vocês, tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui é marca de tiro, ó. Ó, ó o outro aqui, ó. Isso aqui também é marca de tiro, ó. O que acontece? O cara dá sinal pra você, você não para, eles metem bala. Errou, tomou. E o pau quebra. Então vamos lá, galera. Mas Deus tá no controle aí, tem que ter visão. Sempre encostar no posto de gasolina, porque é o seguinte, é complicado. Complicado. E vamos em frente, beleza? Nós vamos lá no Sodré hoje, certo? Hoje é sábado e o pau vai quebrar. Ontem, por causa do jogo do Brasil, nós não conseguimos marcar para a sexta para tirar o carro. Então nós vamos lá agora, beleza? Então vocês acompanham no canal aí, Deus em primeiro lugar e partiu Las Vegas. Vamos lá! Galera, nós já estamos saindo daqui. Mercadoria aí tá no jeito aí. Celtinha. O outro caminhão tá vindo lá dentro. Hoje nós compramos 5 carros. O carro tá vindo lá dentro, pau quebra. 5 sucatas chegando lá. Uno Vivace. Celta 2 portas. Top, top de linha. Vamos lá. O outro caminhão tá vindo lá dentro. O carro tá carregado. Partiu. Vambora! Vambora pra Caxambu! Levando a mercadoria pra lá. E é isso aí! Sodré Santoro aí mais uma vez servindo nós com as catinhas aí. Aí galera, vou encostar atrás dele, eu tô saindo. Aí galera, as catinhas saindo aí de Sodré aí, tá? E vambora! Fiesta, CrossFox e uma Fiorina. E o pau quebra! Carlinho do Guincho aí hoje dando uma força para nós outra vez aí. Partiu Las Vegas, bora! Vambora! Meter marcha aí, o pau quebra. Carregado, vamos que vamos. Partiu Caxambu. Aí galera, ó, acidente freio, ó. Olha aí a zebra, ó. Au! Só é com o Beduzinho gosta. Aqui não, aqui o trem pega. Partiu Goiás. Vamos lá, galera, vambora. Deixando São Paulo para trás. E é isso aí. Aí a cidade de Guarulhos aí, ó. Nós estamos nas costas dela. Vambora. O trânsito aqui hoje tá violento. O pau quebra. Nosso guincho tá vindo aí atrás aí, ó. Vamos lá. Vamos acelerar rumo à nossa vitória. Vamos lá. Bora, galera! E é isso aí! Vamos lá, galera! Olha o nosso guincho aí atrás, ó! Vamos lá! Aê, Goiânia! Vamos lá, galera! Eu tô aí pegando aí, hein? Vamos lá! Chegando agora aqui no pedágio aqui agora aqui. Vamos lá! Vamos lá, galera. O trem pega. Ô, galera, graças a Deus aí, tudo certo aí. Mais um serviço concluído aí, né, parceiro? É isso aí. Firme? Então é isso aí, galera. Ó, sucatinha que chegou aí. Essa Fiorina aí, tá? Durante a semana nós vamos estar funcionando aí. CrossFox 2013. Fox, né? Fox 2013, tá? Fiesta 2007, sucatinha nova também, tá? Inteirinha por dentro aí, tudo aí, tá? Vamos lá, galera. Agora nós estamos acabando de descarregar aí. Esse aqui é o Celta, 2 portas. E aquele ali é o Uno Vivace. Beleza, galera? Ô, galera, então fica assim então. Ô, galera, então fica assim então. Faz um serviço concluído aí. Nossa, arrebentado. E é isso aí, beleza? Galera, inscreva-se no canal, ativa o sininho.
deixa o seu like, partiu na venga, bora!